Aí, vai. Caralho, rapaziada. Esse aí, rapaziada, beleza? Mais um videozinho. Então, rapaziada, aproveitar que acabou de dar um pé d'água aqui, né? Que por sorte acabei de deixar o carro ali, cara. Acabei de estacionar. A chuva parou, tá um chuvão aqui, cara. E vamos aproveitar pra brincar um pouquinho aí. Vamos brincar lá, ó. Deixa eu ver onde que a gente pode brincar. Vamos brincar pra lá, ó. Vou colocar o cinto aqui. Dá uma brincadinha nessa água aqui, ó. Jogou um pouco de água ali na correia do carro, já começou a gritar já, mas já ela para. Vamos ligar o ventinho aqui. Eita, errando marcha aqui, pô. Então, rapaziada, pra quem estiver assistindo aí, vou estar pedindo um favor pra vocês aí. Quem não for inscrito, se inscreva. Quem curtir aí, deixa o like. E vamos de novo aí brincar um pouquinho com o Uno aí, mas com cautela, né, rapaziada? Ei, lasqueira, ó. No último vídeo aí que eu fiz no carro, no último não, no primeiro, não. Foi no último. Foi ou não foi, caralho? Foi. O último vídeo aí que eu fiz de carro, tentei fazer um rally aí, mas por sorte aí não tinha barro suficiente. Lerdeza, você é louco. E a gasolina vai embora. A gasolina aí coloca depois. Mas vamos brincar um pouquinho por enquanto, né? Mas chove um pouquinho, pô, pra... Aí, ó. Esse estado de tio aí é foda. E valeu. Olha o cara de bicicleta ali, vai molhar um mordido, cara. Isso, vai pra lá, vai. Aí, vai. Caralho, rapaziada. Tá porra. Caralho, rapaziada. Tá porra. O que aconteceu ali? Vamos fazer o retorno, né, rapaziada? Quer saber? Eu até sei onde que a gente vai agora. Ó, a correia já gritando. Vamos brincar um pouquinho lá pra roça, rapaziada. Aproveitar que agora o tempinho tá... Deu bastante chuva aí. Acho que eu vou voltar, hein. Aê, caralho, consegui. Cavalinho de pau aqui, rapaziada.
tirando, melhor que fazer manobra aí, ó, de ir pra frente, dar ré. O negócio aqui nós vai no cavalo de pau mesmo. Agora que tá começando a chover aqui, ó. Você é louco, rapaziada. Tanto de água tá vindo da duta ali, ó. É ali. Você é louco. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Rapaziada, será que a gente consegue passar ali? Talvez vou ter que fechar o... Vamos ver. Será que passa? Vamos fechar aqui, rapaziada. Ah, o cara ali arregou. É o cara com toquinha. O cara não é. Será que tá fundo? Será que passa, rapaziada? Ah, não vai passar não, hein? Tá fundo aqui, rapaziada. Você é louco. Ali. Achei a equipe, vocês viram? Vou passar não. Tô fora. Vou botar o vidro ali. Não sou tão louco também assim não, rapaz. Tô lá, o carro. Tô lá não, vai entrar no escapamento ali e já era. Deixar o pardal. Vambora, rapaziada, aqui acabou a graça já. Acabou a chuva, acabou a graça. Tá dando calor aqui também. Olha aqui, ó. Nossa, aqui a câmera. O carro é baixo, cara.
rapaziada, já era, hein? Já era o rolezinho, não tem mais chuva. Acabou a gasosa. Já tá acendendo a reserva. E esse aí, rapaziada, quem curtiu o vídeo, quem assistiu até o finalzinho aqui agora, não se esqueça de se inscrever no canal, hein, rapaziada. Isso me fortalece bastante, beleza? Valeu, fui!